O nativo, ele vai, mas a essência dele fica ali, né? Tá no sangue, né? Você tem que sangrar com a motosserra. Pra quem tava com saudade dos vídeos, tô de volta. Passei uns dias de férias com a família, ao lado de quem a gente ama, e já tô de volta, gente, fazendo o que eu mais gosto e trazendo pra vocês aqui conteúdo rural. E no vídeo de hoje, aquela resenha gostosa. Tudo que aconteceu antes da matança de porco aí, gente. Comida boa sendo servida aí, ó, preparada na roça, no fogão de lenha. E quem vai explicar pra nós o que, que vai rolar no dia de hoje é o Juliano, o amigo do Vardim, gente. Bom dia. Bom dia, como é que você tá, irmãozinho? Graças a Deus. Você comprou metade de um porco? Nós ganhou um garrote. Ah, como é que fez, é isso? Fez uma catira eu com o Vardim. Como é que foi a breganha? Ganhou um garrotinho na metade dele. Na metade? É no olho? Ou não, aí nós vamos pesar a metade dele. Depois se fartar, eu... Inteiro. Aí fica um trem mais justo. Beleza, né? É, né? Bom demais. E aí hoje vocês vão matar um porcão. Hoje nós vamos saborear a carne do bitelão. Igual aquele outro que nós filmamos aquela vez, parece. Vai ter o bom, né? Que lá deu bom demais. É macho? É. Aqui hoje? Aí vocês vão fritar, vai pôr na lata, vai pôr no freezer? Como é uai, a metade que eu apanhei dele, até eu vou dividir com o tio meu. Uhum. Aí nós vai levar, e lá também vai ajeitar lá. Vai ajeitar ela lá. Eu trabalho pro dia inteiro, então, né? Ah, é beleza, né? Aqui é o tio seu? É. Tudo bom? Bom dia. Prazer, bem, Lucas. Ó, é, prazer, Anael. Hoje vocês vão pegar no... Hoje nós vamos derrubar o bitelão. Vai derrubar o bicho. E eu vou aproveitar o início do vídeo para falar para vocês do nosso parceiro Brutal Agro. Ela que vende equipamentos aí para o produtor rural para facilitar o dia a dia. E nesse vídeo aí a gente ainda vai mostrar para vocês aí o Vardim adubando a roça de café dele. E a gente vai mostrar para vocês o funcionamento e a praticidade que é trabalhar com essas adubadeiras elétricas da Brutal Agro. Para estar adquirindo esse produto aí, é só entrar na descrição aí que vai estar. E eu vou deixar também no comentário fixado. Bom dia, seu Vardim. Bom dia. Tá na hora de tratar da bicharada? Tô hoje de pelejar com a bicharada. Vou pegar na mão do senhor aqui. Bom dia. Bom dia. Tudo bem, né? Bom demais. Vai jogar. Ah, nasceu? Tô fazendo uma coleta. Ah. É, tinha uma lá na casinha com três pintinhos, aqui tinha outra mais um, tem um ali com mão freia, eu vou juntar tudo numa. Aí, ah, você põe numa mãe só? Põe numa mãe só. E aí, as outras continuam tirando. Isso aí é o que às vezes a gente esquece, que uma tá chocando, a outra bota. Aí vai tirando, fica uma bagunceira. Parcelado. Né? É, vai tirando parcelado, aí eu vou catando. Ô Vardinho, um vizinho meu comentou um dia comigo. Porque assim, se a galinha ficar muito tempo no ninho chocando, pode até morrer? Ou não? Se ficar muito tempo, ela emagrece demais, né? Passar da... Que é 22 dias, né? Aham. Uhum. Aí se ficar chocando demais, emagrece, pode morrer, ué. Ah, pode morrer. Pode. Adoecer. Fica magrinha demais, né? Aí o jeito é... Tentar não deixar passar demais, muito tempo ela lá no soco. Até quando é ovo de perua, você põe chocar na galinha, é bom você pôr numa galinha... Ela choca, que o ovo de peru é 32 dias. Aí uma choca um bocado, depois acaba de tirar no outro. Você muda os ovos para outra. Pega outra que tá emperreada. É, põe. Pega outra, uma galinha mansa, né? Põe na outra. Vou pegar os outros ali. Já chocou ali os ovos.
Ela arrumou uma brigaiada lá. O cara sai essa porteira com os pauzinhos. Os ovos escorreu lá e perdeu um bocado. Ela tava chocando certinho isso. A outra galinha foi botar lá junto com ela. Aí a outra veio botar aqui junto com ela. Derramou os ovos ali e tirou um bocado só. Eu vou pegar aqui. Aí, ó. Tirou um pedacinho, que é bom, tirou. E... Era doce. Ainda por ver. Olha lá mais um, ó. Ainda tem um pra trás? Era 12, aproveitou 6 e já tá bom, né? Mas os outros, ali não tem mais ovo, não? Tem, eu vou jogar fora. Ah, você acha que eu não tiro mais, não? Não, tira não. O ovo rodou pra baixo aqui, esfriou. Ah. A outra veio botar com ela, ciscar, brigar lá. Entendi. Brigou lá. E agora, pra tirar do choco, como é que faz? Hã? Pra tirar do choco, como é que o senhor faz? Galinha? É. Essa aqui? Não, eu vou pôr com os pintinhos. Ah, ela que vai ser a mãe. É. As outras tá chocando lá o resto de um que pô. É duas galizé. Eu vou jogar os ovos fora pra não tirar. Ali tem duas fechadas pra sair do choco, olha lá. Ah, de placa. É, tirei. Aí você tira elas do choco, fecha uns 8 dias. Depois você solta e joga os ovos fora e assome. Engraçado, o choco é que nem uma febre, né, Vardinho? Que dá na eles galinha, falam, né? Uns falam que tem que dar de pirona, né? Pra galinha. Outros falam que tem que enfiar dentro da caixa d'água. Já vi de tudo, né? Olha lá, tem um pescocinho. Que gracinha. E aqui o zelo é a galinha que vai ter. Não é o senhor que tem lâmpada, não põe nada, não. Não, é ela que vai esquentar aí mesmo. É ela mesmo, né? A lâmpada é quando não tem a mãe, né? Aí põe. Aí põe a lâmpada. Eu gosto de deixar a mãe com ele. Que aí depois sai ela zela, né? E vai arrumando. Aí, a perua tirou o chocolate, tirou 9. Tirou e criou tudo. Esse aqui criou no mato, velho? É, chocou no mato. Chocou lá, eu fui lá, busquei ela e pus um pintinho. Aí criou o pintinho junto com ela. E eu, o peru o senhor tem aqui é pra comer igual frango ou não? Ah, isso aí mais é pra, de enfeite. É de enfeite, né? Olha lá. Aqui tem mais dois. Aqui que também tirou, foi os... Patinho? Os patas, a pata chocou, tirou 6 fiotão. Isso tá grande já, tá, né? Tá grande, tava tudo fechado. Aí eu tava sozinho aqui, deixei ele fechar, agora a mulher chegou, sortei que ela vai olhando, aí tá por perto aí, né? Ah, entendi. Aí tá por perto, vou pôr essa galinha ali. Tinha uma lá, a outra saiu. Ó os perus aqui, ó. Aí o bicho. Esses são os machos. Eu tenho que vender um bocado. E essa aí tá fechada com os pintinhos. Esse pintinho é daquela lá. Ontem eu sortei de torta, fechei de novo. Esse bicho é complicado, você tem que estar de olho, rapaz. Senão não vira nada, não. Aí tem mais uma turma fechada, ó. É, se não tiver de olho, coio não vira nada. Aí a galinha não sai, os pintinhos também não saem. Então, aí ele sai pertinho e volta. Se sortar não, ela com ele, ela vai pra longe. Preciso arrumar isso aqui. A mulher pôs. E o senhor dá uma ração especial ou o senhor dá só aquela? Vardinho. Hã? O que, que o senhor dá pra eles, esses começos de. Ah, eu. Tinha uma ração de pintinho, né? O senhor dá ela? Aí eu dou ela um pouco. É. Até isso ficar um tamanhozinho, mas já, mas é fubá mesmo. Mas é no fubá mesmo. E por o senhor ter pegado outros e juntado aí, não acontece dela estranhar não, Vardinho? Ah, não, tirando lá do ninho, ah, assim. Ele tem outra com o pintinho também? Tem outra aí. Você tirando ela de lá, com eles, ela não... Agora que fica uns 3 dias aí, talvez se você pôr outra, arrisca ela bater. Ah, tem uns que batem. Porque está na mesma fase, elas, né? Elas conhecem, senhor. Você põe ele, tá meio bobinho, ela estranha. Aí por esse tá mais ou menos tudo igual, não vai... Esse aqui o senhor vai tentar pegar esse também? Não, essa aí já vai se virar com eles pra lá agora. Ela tava aqui, ela saiu ontem. Ele já tá grandinho, né? E ela não é saideira pra longe. História. Essas poedeiras aí, elas é... Elas são umas galinhas fracas, né? Arrumou
10 dessas aí. É boa para botar. Mas é as botas a distância, pois tem que desfazer delas. Elas não entram em choco, né? Você fala, não, né? Não entram em choco. E elas botam muito e você tem que desfazer, senão morre. Muito gordo. Elas infartam, velho? Dá infarto. Muito pesada, né? Essas ela não é a poedeira legítima, né? Que a poedeira legítima é miudinha. Aí essas aí é... Mas é boa de carne depois. É sêmica e pira para comer a carne mesmo. Eu vou abrir aqui para essa galinha sair. Aí você sorta ela um pouquinho e depois você volta. Ontem eu sortei, é para ela ir acostumando para lá. Aí no mato eles comem bichinho, é sadio para eles também, né? É, não, é. Aí não, eles já tá saindo, né? Isso aí é dela. Eles saem, mas volta. E agora ela já... Ela já pode dar uma volta com isso. Mas esse trem dá trabalho. Se não ficar, não ficar em cima mesmo, aí... Isso aqui era um que estava chocando no mato. Aí nós achou lá no mato, trouxe, pôs na galinha. Tem um ali que nasceu diferente, parece aquele preto e branco ali, ó. Então é... A galinha é carijó, uma pedreza carijó. E o galo daqui tem um galo branco, né? Uhum. Aí ele saiu, como se diz, pampa, que fala, pampa. Né? Pampa? É, pampa. Pior que é mesmo. Pampa. Eles estão vendendo frango aqui por R$70, seu Lu. Frango? Aí eu tava falando, um frango para ficar bom é 7 meses. O senhor acha que ele come só R$10 por mês? Dá agora até ficar grande? Come mais, né? Hã? Come mais, né? O senhor acha que não compensa muito nada? Mano, para negócio, para vender, não. Fica só com trabalho, ó. Esse frango de granja, esse semi-caipira, ele come só ração lá na granja, coitado, mas ele cresce rápido, porque explica o hormônio nele, dá produto para ele crescer, né? Uhum. Agora esse aqui, ó, tem um pintinho desse aqui, ó. Vira frango. Haja panela de fubá. eu moio fubá, Lu. Por que que o senhor moe? Ah, pra não perder muita fubazinha, viu? É, a peneira minha tá moendo fino, sabe? Uhum. Aí você joga puro, é o que fubazinha fininha não come. Aí eu moio. Aí o fubazinho fino mistura com mais. E eles gostam, sabe? Come tudo rapidinho. Come, né? Tudo, eu gosto de moiar. Aí é só quirela? Fubá, né? Tem concentrado de porco. Ah, tá. Tem um concentrado para porco. E essas galinhas vermelhas não deixam nada comer, tem que fechar elas primeiro. Vem para cá aqui, né? Elas atacam. Não, esse trem tem uma fome bruta. Ô, Vardinho, tô olhando a mangueira sua aqui. Está, vai dar manga antes da hora, esse ano? Vai. Ou essa carga aqui não é a carga principal? Não, ainda, não é a carga principal, não. Essa aqui deu, mas eu tô achando que vai vingar só essa aqui também. As outras que deu na hora certa outro dia para trás, agora não virou, foi aí pra você ver, não tem mais, ó. Ah, a de janeiro não vai dar, não. Não tem manga quase nenhum, é só esse aí, ó. É. Não vingou, foi nada. O patinho gosta de comer. E as águas esse ano tá atrasadas, né, velho? Hã? A chuva. Chuva, Deus me livre, velho, né? Deus tá falando que vai chover agora, esse final de semana, entrada de outubro. Tomara que Deus ajude, né? Que aqui chove. Já faz quanto tempo que não chove? Eu tô falando que faz 6 meses, deu de abril, não é? Deu de abril, velho. Não choveu. Meio de maio, deu uma chuvinha muito pouquinho. Um lugar passou uma poeira, outro lugar não passou nada. Eu tô contando, é 100 mesmo. Eu vou pôr isso aqui, porque passarinho ali que fica pronto. Angola, eu levanto aqui 5h30, tá lá pra aqueles ardas, aqueles calipos. Lá onde é que você não enxerga mais? Em vez do bicho vir na onde que ela tá, ela vai lá onde tá ele. Eu me ligo, acabou, pegou as fêmeas tudo. Só tem macho, ficou só os machos. Aqui dá para saber nessa fase, Vardinho? Qual que é macho, qual que é fêmea? Ah, eu ainda não tá dando para apartar, não, né? Porque mas esses carijózinhos pode sair macho desse esses também? Esses mais graudão, mais pernudão, que pode ser os machos, né, Nail? É, pode ser. Tem um brancão lá, um quinho carijózão. Macho não separa, quanto não sair a barbelinha. É, esse aqui é macho, ó.
Hã? Espretão. Espretão. Espreto. Espreto. É macho. Ah, já começou só uma barbelinha ali. Uma barbelinha por baixo é macho. É, vamos ver. As fêmeas não tem. Capaz que daqui mais um mês por aí começa a separar, né? Ah, essa miudinha vai ser fêminha, né? Essa petitinha. A galinha morreu lá no ninho, chocando de piú, e sobrou só um pintinho pro iné, criou. E esse engraçado que ele pareceu com ela, né? Com eles, né? Hã? Ele pareceu. Ficou bem retrochado, igual de mim. Aqui já é as leitoas. Vixe Maria! Aí, ó. Que tanto, Vardinho. Quantos que nasceu, Vardinho? Nasceu 12, ela matou um no ninho, com 11. Com 11 ainda? É, filho, o porcão nós vamos matar hoje. Que beleza. É porcão, não, é leitão de lá, né? O de lá é leitão? É leitão. É aquele ali? É. Rapaz. Grande, hein? O Nael. E ele, o senhor castrou ele quando, Vardinho? Ah, ele não é velho de castração, ele é novo. Ele deve estar com 70 dias castrado. Olha que aqui, beleza, daqui né? tem um bicho brabo aqui. Os leitãozinhos vai desmamar quando? Os leitãozinhos... Ah, é, não é? Esse está com 8 dias. Ainda vai uns 30 dias ainda. Uns 50 dias, né? 40 dias, 50 dias. É bom desmamar com 60 dias. 2 meses. Tá mais madurinho, né? Esse aí você acha que é puro, Nael? Puro. É? Puro. É. Engraçado, Vardinho. Esse bicho fechado. Um macho. Rapaz, comprido, hein? Engraçado. E esse é da mesma raça dos leitão, Vardinho? É o pai deles. Rapaz. É o pai deles. Então vai dar uma leitoada boa, hein? Olha o tamanho. Vai, tem outra porca mojando dele. Vamos ali, nós já jogamos. Nadinho matou um irmão dele ali. Deu 13 arroba. Ele fala que o dele é mais pequeno que esse. Não sei. Quantos quilos você acha que vai dar? Sei não. Chuta às aí, vezes ele engana. Olha o tamanho da cabeça. Você bicho. Acha que ele vai pesar do tanto daquele? Eu acho que vai. Que lá deu 225. Deu 225. Deu 15 arroba. 15 arroba. Agora esse eu não sei. Esse aí eu vou chutar nele. 230 aqui. 230. Mais do que o outro? É. E eu vou falar pra você. 180 quilos. 180? 180 quilos. Ele é um pouco alto, um pouco grande, mas ele é pernudo. Pernudo e fino. 12 arroba? E eu tô achando isso. Eu tô achando 180 ele... quilos. O senhor acha também, Vardinho? 180? O outro era mais baixo. É, o outro era, o outro não tinha perna. Não. Isso. Você engana com o porco. O porco ele é pernudo e fino. Eu vou chutar 200 quilos nele. 200. É essa barra. 180, 200 atrás. Eu vou chutar igual o outro. 225. 220. Alguém chutou 220? 230. 220, eu então. Só que engana. É porque ele vai dar até mais, mas só que aí era que tira a barrigada. Se tiver alguém que quiser apostar, eu aposto que ele passa de 200. Ah, tá. Você acha que ele passa? Mais de 200 eu sei que dá. O que, que é? Só de olhar. Só de olhar. Hã? Oi. Vocês vêm cá, nós corre o oi nos outros aqui. Eu garanto que dá muito mais de 100. É ele tá novo. Com quanto tempo aquele porcão ali? Ele tá com um ano e meio de vida. Um ano e meio. É, de agora então, de engorda mesmo 70 dias. E como é que o senhor sabe? O senhor fala assim, não, agora chega, não adianta mais que ele não cresce mais, não engorda mais. Pra matar. Aí isso aí manda muito na boia e a lata lá, né? A lata. Acabou a gordura da lata e a boia também vai baixando lá no paiô, né? Não? Aí tem que matar. Que ali, se for tratando dele mesmo, é dar 300 quilos. Ah, não, senhora, então não, ele tá de meia serva aqui, porco. Ele não tá gordo. Ele tá de meia serva. Ele vai dar mais. Só que se engordar muito, não vende. O povo não gosta de porco muito gordo. Nem né? muito grande. Dá gordura demais, né? fica muito forte. Ele dá engorda uns 3 dedos, 2. Ele vai embora, bafo. Agora você marca aí o dia de hoje. Daqui um ano nós vamos filmar esse. Ah, esse machinho aí. É, daqui um ano nós filma ele. Deus quiser, primeiro. Pra turma que não sabe, como é que você chama essa raça aqui, Vardinho? Uai, esse aqui é o tal... Aí o morcego tá pegando ele, Nael, você viu na orelha? Chupando a orelha. Diz que sangue tem... É, porco tem sangue, coisa só na orelha, né? Veia? O corpo, é, veia na orelha. Esse vai fazer remédio só ali atrás da orelha. É. Uai, eu tô falando uns piauzão meio petrão, é cruzado com petrão, né, Nael? Piau com petrão. Piau com petrão. É um piauzão bom de qualidade, um caipirão. É um caipirão.
Duró cruzado com caipira, né? É um caipira. É um durocão. É uma porcada sadia. Aqui amarrando. Você fez uns mangueirinhos pra esse? Eu fiz um, partiu um chiqueiro na terra, o porco estropeia no cimento. Ah. Estropeia. Ixi, essa tá grandona, gordona. Ela também tá de cria do porcão. Ah, vai nascer cria dele? Vai. Ela tá de cria dele. Ó. Aí o senhor reforça o trato porque ela tem as crias na barriga, velho. Aí eu dou um trato bom pra ela. Não pode dar trato demais também, não engorda demais, né? Fica muito pesada. Aí deita em cima dos leitão. Ela tem que ficar uma média. Não, ela tem que estar, ela tem que ser esperta. Aqui eu tinha feito uma horta de couve aqui e pus essa tela para não entrar porco. E depois já tá, eu falei, vou reformar, fazer um mangueiro. A horta não prestou, aí cobriu de árvore. As árvores. Tampou. Da sombra. É, aí virou um mangueirinho. E pro porco a sombra é boa, né, Vardinho? É bom, bom. Engraçado isso aqui, cai folha de manga, cai folha das árvores, e eles comem tudo aí. É, fica limpinho, né? Eles comem. Beleza. Mas é isso. Mas eu já vou indo com isso aqui. Eu já comprei 100 sacos de milho esse ano. É verdade. E tá acabando. Aí eu não vou aguentar, não vou sustentar, ué. Eu vou te falar, moço. Eu quando eu mexia na roça aqui, eu comprava gado, eu buscava ali nas três barras. Eu tinha duas mulas, montava e uma muletada e ia buscar de mula. Eu falava assim, ou arruma um caminhão, rapaz, fica mais barato. Você me ofre. Não, eu gosto de tocar o gado na estrada. Entendo. É bom, eu também faço muito isso. Muito bom demais. Ontem mesmo eu fiz sumir um boi meu aí, eu achei lá com o vizinho, ele foi tirar uma garrotada, levou no curral dele, botei o boi meu no laço, ele acompanhou, veio parar aqui. Aí, já tava tudo no esquema. Gosto de tocar um boi na estrada. Ah, é bom demais da conta. Você foi criado nisso aí, aquela hora você não vê passar aquela hora. Você tá andando no cavalo com boi. Diverte. Aí uns fica brabo, outros para. Uns para pra xingar você. Outro para pra achar bom. Ainda mais se você tiver no animal bom, né, Vardinho? Tem um animal que sabe lidar com o trem, né? Tem animal. Eu tenho uns cavalos aí, mestre no boi. Aí sim. Gão de rédea. Eu amarrava boi de 20 arroba na chincha de uma mula que eu tinha e arrastava pra todo lado. Eu nunca vi um trem desse. Eu tenho a ferramenta aí, aquela. A formigona daquelas antigas, você conhece ela, você passa um laço dentro, tá ali. Já era. Barra no focinho, não vê lá, o trem vira um carneiro. Quiser a caça malaquia, foi matar um boi lá em casa, o boi dava mais ou menos umas 22 arroba. Então, como é que nós vamos levar esse boi na arco, na matar? Ele já amarra na mula aqui, ué. Depois, ó, esse boi vai derrubar essa mula com você e tudo. Falei, não, isso aqui não tem problema não. Amarrou na mula assim, o boi esticou. A mula só virou, abriu as pernas, o boi virou piruleta no ar assim. Você quer que raste deitado ou raste em pé? Eu falei, não raste deitado não, que estraga a carne. Aí o boi levantou, levei na árvore. Ih, mas era fora do sério a mula. Vai. Trem é complicado. Quando é animal é bom. Trem é danado. Animal tem que ser sabido pra dar o golpe, não, né? Não, tem que saber. Tem que ser sabido. Se não souber, derruba a gente. Se souber, derruba tudo. Tem que saber. É, ué. Tem que saber. Ô, Vardinho. Mas deu uma pausa pra mostrar aqui o cafezinho seu, né? Ah. Tá plantado faz quanto tempo esse café, essa roça? É... Tá com 2 anos. 2 anos. É. Aqui no meio do café você plantou umas mandioca também, tô vendo. Planta uns pés de mandioca, tem ali, tem lá. Planta alguma coisa, abacateiro, alguma coisa pra comer, né? E tá vindo uma chuvinha aí, nós vamos demonstrar dois equipamentos aqui que usa pra adubação, né, Vardinho? É, pro velho que tá armando chuva, a fé nossa é boa demais, se Deus quiser, vai jogar um adubinho aí, vai, né? Vai jogar um adubo aqui, e aí as duas, elas servem pro serviço, mas... Elas têm funcionamento diferente uma da outra, pra né? Pra facilitar a vida aqui do... É, tentar... Do campo, né? Qualquer uma pessoa, você regulou ela, qualquer um põe nas costas e faz, né? Faz o serviço. Faz o serviço. E aí aqui, gente, ó, vou mostrar pra vocês aqui de perto, essa aqui ela direciona o adubo, ó. Então a pessoa trabalha direcionando aqui com essa ferramenta. Aqui você vai ligar ela, né? E liga de uma velocidade só. Ou então você regula aqui pelo dimmer aqui. E aqui regula também a vazão, gente, ó. Ah, é pouco tempo. Vocês vão regular a vazão. Maneirinho. E a vazão de saída também do reservatório fica nas costas. Essa fica nas costas e aquela ali usa cima. Na frente. Enfia ela aí. Nós vamos mostrar para vocês aqui como é que é o funcionamento. O link para vocês poderem comprar essas duas máquinas adubadeiras aí vai estar na descrição do vídeo. E vamos lá, né?
Que é? Aqui nós já jogamos. O que que nós estamos jogando aqui hoje, Vardim? Aí, o produto, que o adubo é o mesmo disso aqui, o adubo. Granulado, assim, né? Isso. Granulado. O adubo, esse aqui é calcário granulado. É. Quem for jogar calcário na lavourinha, agora apareceu esse calcário granulado, é mais prático, vem sacadinho. Uhum. Prático também, põe na ferramenta. Serve pra jogar dela também, né? Hã? E pode jogar nela também, calcário granulado. Aí, ó. Ela vem com essa peneirinha pra não deixar jogar umas pelotas. Não cair pedra, grande, né? É, aqui, então, né? Nós vamos jogar no meio da rua. Aqui, ó. Aqui, ó. Esse não vai. Depois nós vamos jogar no pé a outra. É que agora eu vou mostrar pro pessoal aqui, ó. Aqui tem a regulagem. Nós põe no mínimo, no médio, no máximo, Vardim? Ah, não. Põe no máximo. No máximo a velocidade? Põe. Vamos botar pra quebrar, vamos. Com essa adubadeira aí, gente, rapidinho ele cobriu um grande terreno, pegando aí, se eu não me engano, de 4 a 5 ruas sendo adubadas ao mesmo tempo. Agora o Matheus vai mostrar para nós aqui o funcionamento da adubadeira. Da adubadeira, essa que tem um direcional aqui, gente. Vou dar uma mão pra aí. Vou mostrar aqui para eles aqui, ó. Aqui ela tem o botão de liga e desliga, e aqui você regula a velocidade. De perto aqui. Se você ir apertando aqui, rodando aqui, vai aumentando. Fica o chapelinho. E aí aqui, ó, regula a quantidade que você quer de vazão que vai cair pra cá. E aqui tá fechado o adubo. Aí tem que ligar. Abre o adubo aí, vai, Matheus. Já abriu, ó. Aí você pode aumentar a velocidade aqui também. Essa aí é a adubadeira. Adubadeira. Essa é mais direcionada pro café mesmo. Adubão. O café. Os frutíferos, né? Olha o drone. Como é que vai ser o sistema aqui hoje? Hoje nós vamos matar o porcão lá. Aí vocês vão matar ele aqui, lá em cima? Vai matar aqui e vai levar depois lá pra cima. Lá. Vai levar ele. Você vai fritar, pôr na lata? Vai? Vou fritar um pouco. Ah, carne boa frita na lata. É, vou fritar um pouco. Negócio um porco desse não pode deixar de fritar um pouco da carne dele, né? Vai comendo. Aí você põe a carne na lata. E o outro põe no freezer. De vez você comer primeiro do freezer e deixar da lata, você come tudo da lata. Que tão gostoso que é, né? Como é que é, dona Luciana? Não, tô falando com ele. Ele falou, gostoso é o carne de lata, né? Falei, mas não pode fazer carne de lata, que você põe a metade no freezer e a outra metade na lata. Aí de vez você comer primeiro do freezer, você come tudo da lata e... Depois tem que comer do freezer. Aí, agora você foi isso, hein? Vai correr é pra lá. Lata, porque a carne do freezer parece que tira o sabor, né? E é mesmo. Não, essa doninha aqui é minha irmã, a Eurotilde. Aí, Vadim, quer que ela faz o chouriço. Você já viu falar chouriço de sal e de doce, né? Ou de doce, você nunca viu falar? De doce, não. Aguinha vem aí, da antigamente, nós comíamos muito de doce. O chouriço de doce, lá na minha região. E aí, ela tá aqui passando eu fui um lá dia nela, com nela, nós. O tio de faz pra nós o chouriço de doce e o de sal. De sal eu não como. Que é o de sal, você coloca dentro da linguiça grossa. Sim. E o de doce, não. O de doce, você come com colher mesmo, que é colocado farinha. Mas aí come de doce que fala é porque ele não vai não, nem não vai, sal nem açúcar? Não, ele vai açúcar. Ele só não vai sal e tempero, igual o chouriço. Chouriço que eu não como.
que caramba, é a linguiça mas cheia. Mas sangue com açúcar fica bom? Fica, chama chouriço de doce. É doce. Chouriço de doce. É tipo uma sobremesa. É, um doce. Aí vai de aquela que eu faço pra você ver, entendeu? Uai, vamos fazer, ué. Então, aí ela vai. Não, ela falou se dá sangue. Eu falei, o tamanho desse porco não dá sangue, hein, Lucas? Tá fala doido. Logo. Aí, não dá, não. Mas vai dar muito sangue. Aí você vai fazer pra Lucas te filmar. Você fazendo. Aí, chouriço de sangue. É. É não, de doce, Lucas. É chouriço de doce, Lucas. É gostoso, só que é forte, não pode comer muito, né? Ah, então senão faz desando, só um pouquinho. Não, tô falando. Sabe que eu tenho vontade de experimentar? Uma tal de linguiça cudiguim. Você já ouviu falar? Como é que é? Ela é feita com a pele do porco. Nunca vi, não. Eu já vi falar eu já vi falar na televisão, porque a gente assiste... Só enche ela com tempero e pele de porco. Aí a cozinha. Gente assistiu alguns canais, a gente pega muito, né? Vídeo de pessoa antiga fazendo. Outro dia eu fui curar uns boi pra lá e passei lá na venda, cheguei e falei, mulher, filma eu que manda, que o Juso tava lá também. Manda pro Juso que eu cheguei e tô vivo. Não morri no caminho, não. Aí ela assim, que gracinha, você tá parecendo moleque. Eu falei, aí, então... É por isso. Ô Vardinho, tem o porco pra matar, mas nós vamos tirar um leitinho aqui antes, que ficou fartando. Olha os homens que vinham 9 horas, nós ficou cozinhando o galo. Quem é que vai vir? Eu sei dois, né? Não, mas vai vir mais algum? Antes tem um homem que tá vindo lá, da onde? Caconde, vê. Cadê o copo, Vardinho? Pega o copo pra nós beber um leite espumado. Vai lá, Juliano, pega lá pra mim, olha lá a garrafa. Vai lá, bebe café lá também. Traz um pouquinho de café, Juliano. Vai lá. De repente essas vacas não vai dar escopo, hein? Olha, não. Após o sorteio, fiquei doente, fiquei 40 dias doente. Me deu uma gripe, levou eu no chão. Fiquei igual um saco vazio. Falei, eu tô morto. A mulher foi fazer um tratamento em Belo Horizonte, teve que ir, e eu fiquei sozinho. E eu tratando com cana, fui cortar a cana. Falei, vai me dar um infarto aqui. Começou a me dar um trem ruim, rapaz, fraqueza e aquela gripe, eu larguei mão dessa cana, eu tenho um mato ali, empurrei essas vacas lá pro mato, ele vai comer folha. Essa, agora que eu cortei apartar, as vacas secou o leite, se ficar sem a ração, seca, em míngua, né, com essa seca braba, ela já é de pouco leite mesmo. Mas é um leite natural. Aí eu larguei, de. E eu lá vou indo numa toada aqui, o senhor manso uma junta de garrote, fala, capaz que a derradeira que eu mansei manso, mas não. Aí daí quando veio vira boi, eu falo, amansar mais dois bezerros. Capaz que certo é o derradeiro. Lá vai indo assim, não sei até quando vai. Esses dois você tá querendo amansar também ou não? Esse é fêmea. Ah, é fêmea? Ah, é. Esse aqui eu tô de oi nele, já pus até o nome nele. Vou chamar ele de Barroso. Bruto. Já tá beirando 70, Vardinho? Eu tô com 66. 66? É. O que é isso? Já dura mais 35 anos ainda? Uai, do jeito que o povo tá chamando eu de menino, né? Na ventania. Não, na ventania arrumou um negócio de uma assombração. Que passava meia-noite, não sei quanto, na rua, batendo ferradura. Em vez do povo olhar o que era, fechava, corria tudo pra dentro, né? Ficava lá, não abria a janela pra ver o que era, não. Meu pai ia lá pro Mundo Novo, pra lá, e tinha uns amigos pra lá, e ficava bebendo as pingas lá até tarde. Tinha uns cavalos muito bons de toada, né? E descia meia-noite, pra rua, fora, o povo, que assombração, fechava tudo dentro de casa. Gostaram de descobrir. Nossa, acabou com levantar da cama. Olha o que é, verdade, não vou ver de jeito nenhum. Era meu pai de cima no cavalão dele, mas andava só de noite, meu pai. Verdade, eu lembro. Vem cá, mas vai. E a notícia espalhou que era assombração. É isso que era assombração. Você... É o coco. É o coco, caúva. Coco de uma caúva. Tá servido, parceiro? Oh, obrigado. Quer que tire, Vardinho, você tira? Depois, se pode você quiser tirar, pode tirar. Deixa, não, é bom pra você estrear. Faz muito tempo que você não tira. Bebe mais. Vai pro mundão fora e tudo esse copo de leite que você bebeu, né? Vardinho, hoje você contratou um matador de porco, veio de brinde o retireiro. Ah, contratei o matador de porco e o retireiro, né? Aí, ó. Ó. Ele é retireiro e bom, você tira. Quantos litros de leite você já chegou a tirar na mão? Sai, cachorro! Eu cheguei a tirar 400 litros de leite na mão. Sozinho, né? Sozinho. É retireiro e bom, ué. Ah, vamos aproveitar então, vamos fazer um comercial do. Posso chegar perto dele aqui, Vardinho? Pode chegar, vá aqui, né? Vou fazer um comercial do serviço seu. Tava falando que você trabalha com construção civil. Pedreiro. Pedreiro, né? Isso. E aí, aqui em Alpinópolis, você está construindo um prédio. Um prédio grande. Maior da cidade. Maior da cidade.
E aí a turma que precisar do serviço seu, se estiver assistindo pra frente, porque agora vocês estão ocupados, né? Estão ocupados. Aí pode pôr o contato do celular seu? Pode sim, ué. Como é que é o número? 998-93-1745. DDD 35, né? 35. É isso aí, ué. Construir lá para os Estados Unidos, que é lá que ganha dinheiro, né? Ixi, lá é dinheiro. Lá que ganha dinheiro. God, igual eu queria. Deu quantos litros? 5 litros as duas? 5 litros as duas. Ah, ela deixou a metade do bezerro, né? Hã? Deu 5 litros as duas? É, deixou a metade do bezerro para engordar. Aqui, nós precisa de 1 litro só. Nós junta lá na geladeira. Não faz queijo, Vardinho? Quando junta, faz o queijo. Ah, vai tirando, sim, e juntando. Passo, já mordeu no cachorro duas vezes, cara. Já foi vendido duas vezes o cachorro. De cascavel? De cascavel. Ele passou o bico nele, daí três dias o cachorro levantou. Aí ela chegou de lá, o cachorro tava morto. Falei, não, vai morrer. Falei, não, mandei o seu Jair benzer. Tem gente que é foda, senhor. Ele benz mesmo. Benz. Ficou 8 dias. O boi meu tava sumido também, o seu Jair. Falou, não, Carma, até no final da semana você acha ele. Não deu outra, você não sabe, eu vou aqui, vou ali, falei, eu vou ali em tal lugar. Eu cheguei lá, o primeiro que eu vi foi o boi. É bom, se tiver um trem sumido, você liga pra ele. Tem um bezerro antigo mesmo. Sumiu um cachorro meu aqui esse tempo atrás. E nós tínhamos que ir pra lá. No final do ano nós estávamos indo. Falei, ah, não dá tempo de campear cachorro não. Vamos embora. Esse trem sumiu, larga sumido. Cheguei lá, falei pra ele, falei, senhor Jaime, sumiu um cachorro meu assim, ele chama tal. Aí ficou. Quando foi já pertinho, nós vim embora, falou assim, ó, você vai chegar lá, o teu cachorro tá por lá, por perto de você mesmo. Ele tá andando com a corda no pescoço. Falei, ó, mas sim. Aí saí aqui no vizinho aqui, é o Paulo Tomé. Senhor. E aquele rapaz do... O rapaz, Genton Gerardinho, ele morava lá no Bolívar, como é que chama aqui, rapaz? Ah, filho meu, Vordomirinho. Jair, morava lá no Tomé. E ele tinha umas cachorras, e o cachorro acostumou com as cachorras dele. Falei, olha aqui o morador que tem aí, só os dois. Fui chegando lá, o cachorro de longe veio topar comigo, com a corda no pescoço. Ele teve, não, ele amarrou, papou com as cachorras. Ah, certo. Aí, o cachorro já tinha vindo aqui na Ilda. Aí o menino falou assim, eu tentei pegar o cachorro, mas ele sumiu de mim, não deixou. E ele tá com um toco de corda no pescoço. Mas então o homem é bicharedo mesmo. Não, benze mesmo. Benzo mesmo, coitadinho. Sabe quantos anos que tá? Fala metade, mais ou menos. Uns 90. Errou por muito. 111. Ué, você tá louco, é? Vem cá, eu vou te mostrar aí. De onde que ele é, Vardinho? Norte de Minas. Ah, lá da terra. Aí da... o cachorro, ó. Aí, esse que deitou aí agora. Você tá doido, né, Vardinho? Faz 10 dias que ele tava deitado pra morrer. O Juliano filmou, ele mandou pra mim, eu vi o cachorro. Ah, o Juliano filmou? Filmou. Então, ele é pai desse outro aí, ó. Não, é esse aqui, ó. Ah, é o de cá? É esse, ó. Bordado. Bordado. É isso. Esse é pai daquele. Não, esse é igual. Já tá chico, cachorro. Hã? Isso, aí aprendeu a correr de tudo, né? Aprendeu a correr de tudo. Você passava a mão, você viu, Juliano? Eu passava a mão nele, fazia assim no corpo do cachorro, o veneno. Qual que é o pai daquele cachorrinho lá preto? Ele com essa cachorra aqui, ó. Com aquela que deitou lá, ó. Aí, ó. Eu tenho muito aí, tem mais. Dá um pedaço. Um café aqui? Quando eu vou pra ir lá, baratei. Nael. Você quer café? Sobre a Bahia.